Estamos aqui com a senhora Ivânia, com sua mãe, com seu filho, com o vereador Dóia. Vereador Dóia que tem ajudado muito a comunidade, tanto é que lá atrás, aquela casa que vocês estão vendo aí na filmagem, Dóia ajudou a mãe de Dona Ivânia, né, para, inclusive, 100%, a casa foi dada a ela. E agora a luta de Dona Ivânia é para que ela faça uma casa também nessa que a gente acabou de filmar, na casa de Taipa. Tá pedindo encarecidamente que a comunidade ajude, né? Os sertanenses ajudem para que ela faça essa casa. Então, Dóia nos trouxe aqui para que a gente possa fazer essa campanha para ajudar Dona Ivânia a fazer essa casa, né? Essa casa de Taipa que está aqui atrás da gente. E aí a gente vai conversar com Dona Ivânia para ver realmente o que ela quer. Então, a gente quer que a senhora agora use a nossa rede social, o Tribuno do Mossoró, o nosso site, para fazer seu apelo para que a comunidade, sobretudo a comunidade sertaniense, ajude a senhora. Diga aí, mande seu recado. Em primeiro lugar, bom dia, né? Eu sou Ivânia Maria de Souza. Eu estou fazendo meu apelo através das pessoas que possam me ajudar a construir uma casa, dar uma melhor para minha família, né? Porque dois rapazes que eu tenho dormem na casa da minha mãe, porque aqui não tem espaço, só durmo com um na minha cama. Então, assim, acho que toda mãe quer o melhor, né, para sua família. E graças a Dóia, né, que a minha mãe mora nessa de tijolo, me cedeu essa de Taipa para eu criar eles, que eu não tenho onde morar, que aqui é dela, não é meu, é dela. Então o meu apelo é esse, que as pessoas também que possam me ajudar com alimentos, que eu estou passando por problema de saúde, um remédio caro, tem os exames aí, tem receita, tem tudo aí para eu mostrar. E é isso, gente, eu peço a vocês que tenham coração, que tenham um bom coração, que me ajude, veja a minha situação, porque aqui não é nada fácil. A água, eu agradeço a ele, né, por ele ter mandado um bico d'água para mim, né, porque a gente carrega água aqui com uma légua de distância quando a cisterna do exército aqui seca. Eu só tenho que agradecer a ele por tudo que ele vem fazendo aqui. E é isso, e agradecer a você por fazer a filmagem. Quando a gente vê uma situação dessa, como a casa de Dona Ivânia, uma casa que, inclusive, pode cair qualquer hora na cabeça dela e dos seus filhos, a gente lembra do poder público, né? A gente lembra, por exemplo, Dóia, que é vereador, tira o dinheiro do bolso dele para fazer esse tipo de trabalho. E a gente fica se perguntando, e a comunidade, claro, também se pergunta, onde é que está o poder público municipal? A senhora procurou alguma vez o prefeito, alguém da prefeitura, para tentar pelo menos remodelar sua casa, já que existe, inclusive, pelo que eu sei, existe verbas nesse sentido? Eu não procurei, porque realmente quando a gente chega na prefeitura não encontra ninguém deles, encontra aquele recepcionista ali que não sabe onde eles andam. Então não adianta a gente perder tempo, sair daqui para você indo para ir para a prefeitura atrás dessas coisas que não é recebido por ele. Infelizmente, só encontra ele em eventos, em festa, ou então a última vez que eu vi ele foi num velório de um rapaz que morreu de acidente aí no Rio da Barra, que eu vi ele em Rio da Barra. Ah, não sei isso. Então a senhora vai aproveitar o nosso veículo de comunicação aqui. A senhora vai aproveitar o Tribuno do Mossoró, o site mais acessado da região, para fazer um apelo para o prefeito. Já que a senhora disse que não tem oportunidade de falar com ele, ele agora vai assistir o vídeo. E a senhora, eu já filmei a casa da senhora e vou mostrar bem depois, para a senhora fazer um apelo para ele, para ele ajudar, porque é quem pode ajudar. Até porque o dinheiro não é dele, o dinheiro é da gente. E esse dinheiro serve exatamente para ajudar pessoas como a senhora. O apelo que eu faço a ele é que a gente fez o projeto da Minha Casa Minha Vida em 2012. Cada agricultor aqui da região pagou R$85 na reunião que teve na Associação do Rio da Barra. E até hoje esse projeto não saiu. Eu espero que doa no coração dele agora e veja a situação da casa que eu moro e faça pelo menos a minha, porque eu estou precisando que minha família está sem apoio. Porque isso aqui não é uma casa, é só um passatempo. Porque aqui não é meu, aqui é dela. Então eu fazendo a minha, eu cedo a dela. Porque foi aqui que ela criou nós. Até Dóia fazer a dela. Depois que Dóia fez, se não fosse essa casa que está aqui, eu estava morando mais ela hoje, porque eu não tinha onde morar. Então eu espero que ele me ajude também nessa parte. Muito bem, então foi Dona Ivânia mandando um apelo aí para o chefe do Poder Executivo Municipal, né, em Sertânia. Aqui nós estamos próximo de Valdemar Siqueira, né, Sítio Mundão. Né, e aí a gente espera que haja, né, uma certa consciência, que o prefeito use a consciência aí e faça a casa, ajude pelo menos a fazer a casa de Dona Ivânia. Lembrando que o vereador Dóia, ali aquela casa ali, o vereador Dóia,
foi, doou a casa para a mãe de Dona Ivânia morar. Isso. Então, Toé fez a parte dele. Vamos esperar agora que o Poder Municipal também faça a sua parte. Bom, e continuando nossa reportagem, nós estamos agora aqui na casa de Dona Maria, né? Dona Maria, que recebeu essa casa, né? Dá uma filmada aí. Essa casa aqui, do vereador Dóia, que doou essa casa aqui, né? Para Dona Maria morar. E aí a gente quer saber de Dona Maria, que ela agradeça a Dóia e mande um recado também para quem pode ajudar. Ajudar inclusive sua filha, que está ali numa situação, que aqui não é uma casa, né? Então... vamos ver se a gente arruma uma casa para a Dona Ivânia aí, através do apelo, inclusive, da mãe dela aqui, que vai falar com a gente. Com certeza. Minha gente, pelo amor de Deus, ajuda essa menina, que ela está numa situação. É realmente triste a gente ver uma situação dessa, né, onde pessoas esbanjam dinheiro aí, ganham dinheiro sem trabalhar, e a gente vê aqui uma mãe, né, se emocionou, não teve condição de falar, pedindo ajuda para a filha ou essa casa. E o importante aí é que haja uma ajuda, né, Dona Ivânia? Ajuda para sua casa, e que não só se encoste em Dóia. Dóia é vereador, inclusive eu conheço com a comunidade ali de Valdemar Siqueira, é unanimidade. Se não fosse Dóia por aqui, a coisa estava mais preta ainda. Então ele tem prestado serviço, tem cobrado também na Câmara, tem sido uma voz forte na Câmara, e a gente espera, viu, Dona Maria? Checar. E a gente espera que depois desse vídeo a gente possa ver a casa de sua filha, né? Uma casa, né? Porque na verdade aqui não é uma casa. Agora o interessante é, desse uma chuva, poderia cair na cabeça da senhora, aí sim aparecia a autoridade, aparecia todo tipo de gente. Eu não passo chuva lá não, eu passo a chuva aqui, porque eu tenho medo, porque a maioria do barro cai, só não tá caindo mais depois que foi feita a latada de lona. Aí eu passo a chuva aqui, principalmente chuva pesada com modo da rede elétrica. Olha aí, tá vendo aí, pessoal? Então essa é a realidade, essa é a Sertânia de verdade. Existem duas Sertânias que a gente sabe, existe uma Sertânia da propaganda do prefeito, e existe a Sertânia de Dona Ivânia, que está com a casa ali acabada, isso, né, e está pedindo às autoridades, ao Poder Público Municipal. Dóia já tem ajudado, e aí vamos ver, né, depois desse apelo, depois dessa reportagem, se as coisas ficam mais coloridas para a Dona Ivânia, porque a coisa está preta. Dona Ivânia, depois desse apelo que a senhora fez, se alguém quiser lhe ajudar, pessoas da rua, pessoas do povo, cidadãos, quiserem lhe ajudar, como é que devem fazer? Como é que devem entrar em contato com a senhora? Inclusive o próprio prefeito. Se quiser entrar em contato com a senhora, como é que ele deve fazer? Pode ligar para o 9150-2922, que é o meu WhatsApp. E pode entrar em contato comigo por esse número aí, que eu estou à disposição. Então a gente lembra que é 87, viu? Então 87, porque muitas vezes tem gente de São Paulo, Brasília, isso, do Brasil inteiro que acessa o Tribunal do Moxotó e quer ajudar. Pronto, então o cartão dela está na internet, nós vamos disponibilizar para o leitor nosso, né, que estiver assistindo essa reportagem, para também, se quiser ajudar com qualquer coisa, né, um real, dois reais, dez casas ali, que a casa, sinceramente, a gente não pode chamar aquilo de casa não, Dona Ivânia. É verdade. Então pronto, então é isso aí, pessoal, vamos aí, vamos esperar que a gente volte aqui em Dona Ivânia, no sítio Mundão, né, com Dona Maria, com Dóia, com quem for ajudar, que a gente volte aqui para filmar a casa de Dona Ivânia, a casa mesmo. Porque a casa de Dona Maria tá aqui, ó. Filma ali, meu querido. Olha aí, a casa de Dona Maria tá aí, uma doação de Dóia. Isso aqui foi Dóia que deu. Isso. E agora a gente vai esperar que haja, né? Que haja aí uma consciência política de cidadania para que as pessoas possam ajudar Dona Ivânia.